conversei com os presidentes aí, com os diretores e acharam melhor eu estar aqui e eu estou feliz por voltar aqui ao América. É aqui onde eu construí a minha carreira, fico feliz em voltar novamente. Vou esperar o meu trabalho que eu fiz 2009, 2012. Espero que 2016 eu faça bem melhor do que esses dois anos. Com certeza, aqui é minha casa, aqui é onde eu me sinto bem, aqui é onde eu sou aplaudido, aqui é onde eu fico à vontade e espero dar o meu melhor para essa torcida estar junto com nós. Aí é o treinador, eu estava jogando, espero que eu esteja junto com meus companheiros aí. Esperar o professor decidir aí, treinamos agora, espero que à noite ele decida aí, se tiver o clássico, seja uma maravilha, que eu dei o meu melhor lá.